venha agindo, Pai amado, venha operando, venha pelejando. Nesse momento, Pai amado, me coloque em sua presença, na qualidade de servo. Fale, perfeito, que sei que sou, Pai amado, mas reconhecendo, Senhor, que só o Senhor é digno de toda honra, toda glória. Só o Senhor é digno de ser adorado, exaltado, enaltecido seja teu nome, Jesus Cristo amado. Ah, Senhor, Deus maravilhoso, Deus da minha vida, Deus santo, Alfa e Ômega, Senhor, Senhor, ouve a nossa oração neste lugar, ouve as nossas súplicas, meu Senhor, pelas suas misericórdias, ouve, Pai amado, ouve a petição, Senhor, no qual tem estado em nossos corações continuamente. Ouve, Espírito Santo de Deus, a oração desse homem, a oração desta mulher que te clama. Ouve, Espírito Santo da verdade, o clamor desse servo, dessa serva, meu Senhor, em nome de Jesus Cristo, Deus Santo, Deus querido, Deus amado, pelo poder que é no nome de Jesus Cristo, meu Senhor, eu clamo a Ti. Pelo poder que é no nome de Jesus Cristo, Pai amado, eu suplico a Ti, Espírito Santo. Ah, Senhor, Deus da minha vida, Deus da minha salvação, Deus do meu viver, pelas suas misericórdias, Pai amado, entra com a providência divina, pelas suas misericórdias, que todo mal seja repreendido, seja neutralizado, caia por terra, arranca, Senhor, todo mal nesse momento para com esta vida. Arranca agora todo espírito de enfermidade. Arranca, Pai amado, esse pecado, toda barreira, todo obstáculo, todo impedimento, pelo poder e autoridade que há no nome de Jesus Cristo. Deus Santo, Deus maravilhoso, Deus grandioso, pelas suas misericórdias, venha, Pai amado, agindo, venha, Pai amado, operando. Em nome de Jesus Cristo, meu Senhor, eu suplico a Ti. Em nome de Jesus Cristo, Pai amado, Pai querido, Pai santo. Ah, Pai amado, Pai querido, Pai santo, faz o grande milagre. Opera sinais de maravilhas em nosso meio, Senhor. Opera para com esse servo, opera para com a vida dessa serva, Senhor. No qual ela te clama, no qual está orando, no qual está clamando, pedindo um milagre, buscando, Senhor, uma providência divina. Suplica a Ti, Pai querido, Pai amado, Pai santo. Em nome de Jesus Cristo, meu Senhor, entra, faz o grande milagre. Entra, Senhor, com a providência divina e neutraliza agora todo mal. Neutraliza, meu Senhor, pelo poder que é no nome de Jesus Cristo. Deus Santo, Deus querido, Deus amado, Deus maravilhoso, Alfa e Ômega, Cordeiro divinal, pedra angular de esquina, estrela da manhã, raiz de Jessé. Eu suplico a Ti, Pai amado, em nome de Jesus Cristo. Deus Santo, Deus querido, venha agindo, Pai amado, venha operando, venha pelejando, meu Senhor, eu suplico a Ti. Ah, se opera, peleja, guerreia, Pai amado, repreenda todo mal, repreenda toda barreira. Eu suplico a Ti, Pai Santo, Pai querido, Deus maravilhoso, eu creio, Senhor, no Seu agir. Eu creio, Pai amado, na manifestação, Senhor, da Sua glória, da Sua graça, da Sua unção, do Seu poder, da Sua virtude, Pai amado, em nome de Jesus Cristo. Deus maravilhoso, entra com a providência divina. Deus santo, Deus do impossível. Ah, Senhor, Senhor, eu suplico a Ti. Eu suplico a Ti, Pai amado, Pai querido, Pai santo, entra e faz um grande milagre. Entra, meu Senhor, que todo mal seja repreendido, que todo mal seja neutralizado na autoridade que há no nome de Jesus Cristo, meu Senhor. Eu suplico a Ti, Pai querido, Pai santo, Pai amado, Deus maravilhoso. Entra, Senhor, com a providência divina. Entra e faz o grande milagre. Entra, Pai amado, Pai santo, Pai querido, Deus maravilhoso, Deus grandioso, Deus santo. Pelas suas misericórdias eu clamo a Ti, Senhor, para que Tu venha com a providência para com a minha vida, para com a família, minha esposa, da minha família, dos meus familiares. Vai de encontro meu pai, minha mãe, meus irmãos, minha sobrinha, meu cunhado. Vai de encontro a todos os meus entes queridos, Pai amado, Pai querido, Pai santo. Vai de encontro a cada um deles, meu Senhor, em nome de Jesus Cristo. Vai de encontro, Espírito Santo da verdade. Deus da minha vida, Deus do meu viver, Deus da minha salvação, amado da minha alma, Senhor, Senhor, eu clamo a Ti. Senhor, Senhor, eu suplico a Ti para que o Senhor venha agindo para com as nossas vidas, para que o Senhor venha operando, Senhor, para com as nossas vidas, para que o Senhor venha, Pai amado, manifestando a Sua glória
em nome de Jesus Cristo, uma vez mais nesta noite, manifesta, Senhor. Manifesta o seu poder, Pai amado, manifesta a sua unção, manifesta a sua virtude, Senhor. Espírito Santo de Deus, Espírito Santo da verdade, Deus Santo, Deus maravilhoso, Deus grandioso, entra, Pai amado, com a providência divina nessa hora. Entra, Senhor, suplica a Ti, Pai amado, com a grande providência divina, para com cada vida, para com esta família, para com esse homem, para com esta mulher, para com esse irmão, Senhor. Eu suplico a Ti, Espírito Santo de Deus, Espírito Santo da verdade, Senhor, lhe rendemos graça por cada vida, Senhor, Senhor. Quero lhe apresentar ali, Pai amado, também uma vez mais nesta noite, Senhor, a vida, Pai amado, a vida da família do Senhor Moisés, Senhor, no qual perdeu ali seu ente querido, os filhos, Pai amado, no qual perdeu a sua mãe, o teu filho Moisés, no qual perdeu ali a sua esposa, Pai amado, Senhor, Senhor, tenha misericórdia da sua família, vinha confortando, vinha consolando a cada coração. Eu suplico a Ti, Deus Santo, Deus maravilhoso, Deus grandioso, pelo poder e autoridade que há no nome de Jesus Cristo. Entra, Pai amado, Pai querido, Pai santo, entra e faz o milagre. Entra, Senhor, e manifesta a sua glória. Entra, Pai amado, e manifesta o seu poder. Eu suplico a Ti, Espírito Santo, Espírito Santo de Deus, Espírito Santo da verdade, Deus Santo, Deus querido, Deus maravilhoso, pelas suas misericórdias, ainda com a providência divina, pelas suas misericórdias, que todo mal vai sendo repreendido, vai sendo neutralizado. Ah, Senhor, eu creio no milagre. Ah, Espírito Santo de Deus, Espírito Santo da verdade, eu creio, Pai amado, Pai querido, Pai santo, na sua glória, Senhor. Eu creio, Espírito Santo da verdade, Espírito Santo de Deus. Eu suplico a Ti, Pai amado, entra e faz um grande milagre. Entra, Senhor, que todo mal seja neutralizado, seja repreendido pelo poder que é no nome de Jesus Cristo. Pai amado, Pai querido, Pai santo, eu suplico a Ti, Senhor, faz o grande milagre. Eu suplico a Ti, Pai amado, Pai querido, Pai santo, em nome de Jesus Cristo. Faz o milagre, suplica a Ti, Pai amado, Pai querido, Pai santo, faz o grande milagre, Senhor, pelas Tuas misericórdias. Toca agora na vida, Pai amado, daquele que se encontra fraco espiritualmente, Senhor, Senhor. Alcança agora a vida da Tua filha, Pai amado, a nossa irmã Breira Juliana, Senhor. Alcança uma vez mais nesta noite, Pai amado, a vida, Senhor, do Teu filho, do Teu servo, Pai amado, do Teu filho, irmão Salvador, Pai amado. Alcança a nossa irmã Breira Juliana, alcança ali Teu filho, irmão Salvador, a irmã Cida, a sua filha, Senhor. Alcança ali Teu filho Samuel, Pai amado, em nome de Jesus Cristo. Ah, Espírito Santo da verdade, alcança, Senhor, a família, os familiares do irmão Salvador, Pai amado. Alcança ali também, Senhor, a família, a Tua filha, a Breira Juliana, ela, a família dela, os familiares dela, de perto e de longe, Senhor. Senhor, Senhor, firma Tua serva na Sua presença, fortalece ela, meu Senhor, em nome de Jesus Cristo. Fortalece, Espírito Santo de Deus, fortalece, Espírito Santo da verdade. Eu creio, Senhor, eu acredito, Pai amado, Pai querido, Pai santo, pelo poder que é no nome de Jesus Cristo, pelo poder e autoridade, Pai amado, que é no nome de Jesus Cristo, eu clamo a Ti. Pelo poder e autoridade, Pai amado, que é no nome de Jesus Cristo, suplica a Ti, Senhor, Pai. Eu quero te agradecer pela bênção alcançada, Pai amado, por esse automóvel, no qual o Senhor permitiu, Senhor, que viéssemos adquirir para trabalhar e fazer a Tua obra, Pai querido, Pai amado, Pai santo, em nome de Jesus Cristo, meu Senhor, em nome de Jesus Cristo, Pai amado, Pai querido, Pai santo, suplica a Ti, Pai amado, na autoridade que é no nome de Jesus Cristo, entre e faz o grande milagre. Entra, meu Senhor, pelas Suas misericórdias, pelas Suas misericórdias, vem agindo, pelas Suas misericórdias, meu Senhor, opera, Pai amado, peleja, guerreira, quebra todo mal, quebra toda barreira, quebra toda obstáculo, suplica a Ti, Senhor, em nome de Jesus Cristo, Espírito Santo de Deus, Espírito Santo da verdade, Deus maravilhoso, Deus grandioso, manifesta a Sua glória para com a minha vida, para com as nossas vidas, para com a vida desse homem, a vida desta mulher, para com esta família. Manifesta agora a Sua glória, Senhor, para com o comércio desse irmão, dessa irmã, Senhor. Eu suplico a Ti, Pai amado, abençoa esse comércio,
vinha prosperando, meu Senhor, em nome de Jesus Cristo. Prospere, Espírito Santo da verdade. Senhor, estamos clamando porque cremos, estamos orando porque acreditamos, estamos intercedendo, Senhor, porque sabemos que o Senhor é fiel, o Senhor, Pai amado, é digno de toda honra, toda glória. Só o Senhor é digno de ser adorado, exaltado, enaltecido seja o teu nome. Pois mais uma vez nesta noite suplico a ti, Pai amado, venha nos agraciando com a sua presença, assim como tem sido em cada culto, Senhor. Venha nos agraciando, Senhor, pelas suas misericórdias, com a sua presença, Senhor. Eu suplico a ti, Espírito Santo de Deus, Espírito Santo da verdade, Deus maravilhoso, Deus grandioso, venha agindo, Senhor. Venha operando, Espírito Santo de Deus, Espírito Santo da verdade. Opera, Pai amado, em nome de Jesus Cristo. Opera e repreenda todo mal. Opera de toda barreira, caia por terra. Deus da minha vida, Deus da minha salvação, Deus do meu Senhor, Senhor. Eu quero lhe apresentar uma vez mais a vida de cada dizimista, de cada ofertante. Eu quero lhe apresentar também, Pai amado, Pai querido, Pai santo, a vida, Senhor, de cada homem no qual se encontra entristecido, cada mulher no qual se encontrou oprimido pelo adversário, Senhor. Pai, que o inimigo vinha a ser neutralizado, Senhor, que o adversário vinha a ser, Pai amado, envergonhado e confundido pelas suas misericórdias, Pai amado, Pai querido, Pai santo. Venha, Pai amado, agindo, venha, Pai amado, operando, venha, Senhor, pelas suas misericórdias, neutralizando a fúria do adversário. Neutraliza, meu Senhor, pelo poder que há no nome de Jesus Cristo. Neutraliza, Pai amado, Pai querido, Pai santo, em nome de Jesus Cristo, meu Senhor. Neutraliza e joga por terra. Ah, Espírito Santo da verdade, Espírito Santo de Deus, toca agora em cada vida, Senhor. Arranca toda dor, arranca todo o ramo do diabo, Pai, que toda ferramenta preparada, forjada, Senhor, contra a minha vida, contra a minha família, contra os teus filhos, em nome de Jesus Cristo, Senhor. Em nome de Jesus Cristo, Pai amado, Pai querido, Pai santo, suplica a ti, Espírito Santo, Espírito Santo de Deus, Espírito Santo da verdade, Deus da minha vida, Deus da minha salvação, Deus do meu viver, amado da minha alma, Senhor, Senhor, ida com a providência divina. Ah, Pai amado, Pai querido, Pai santo, quebra toda barreira, quebra todo obstáculo, quebra todo impedimento, quebra toda muralha, meu Senhor, pelo poder que há no nome de Jesus Cristo, eu clamo a ti, pelo poder que há no nome de Jesus Cristo, suplica a ti, Pai amado, toca agora na vida desse homem que se encontra enfermo no seu lar, toca agora, alcança, Pai amado, a tua filha, a irmã Janiquele, Senhor, suplica a ti, Pai amado, em nome de Jesus Cristo, meu Senhor, Pai Santo, Pai querido, ah, Espírito Santo da verdade, Espírito Santo de Deus, Deus poderoso, Deus maravilhoso, Deus do impossível, Deus da minha vida, Deus da minha salvação, Deus do meu viver, amado da minha alma, Senhor, Senhor, entra com a providência divina, suplica a ti, Senhor, Senhor, entra, Pai amado, e faz um grande milagre, Senhor, uma vez mais. Eu suplico a ti, Senhor, unge, Pai amado, Pai santo, Pai querido, unge, Espírito Santo, esse automóvel do meu irmão, o automóvel da minha irmã, Senhor, guardando, protegendo, livrando de todo o mal, Senhor, de toda a ferramenta, Senhor, livra, Pai amado, homem mau, homem sanguinário. Eu suplico a ti, Senhor, eu suplico a ti, Espírito Santo de Deus, Espírito Santo da verdade, entra e faz um grande milagre. Entra, meu Senhor, pelo poder que há no nome de Jesus Cristo. Entra, Pai amado, unge, Senhor, a chave desse automóvel. Guarda, protege, livramento, Senhor. Nós consagramos uma vez mais, Pai amado, para que também venha a ser usado em tua obra, para que venhamos a usar para trabalhar, para ganhar um sustento bom de cada dia, mas que também venhamos usar, que ela venha a ser usada em toda a tua obra, Senhor. Ah, Espírito Santo de Deus, eu suplico a ti, entra com a providência divina. Eu suplico a ti, Pai amado, Pai querido, Pai santo, Deus maravilhoso, Deus grandioso, Senhor, Senhor, abençoa a obra de nossas mãos, abençoa, Pai amado, pelo poder que há no nome de Jesus Cristo, pelo poder que há no nome de Jesus Cristo.
Espírito, Senhor, vai de encontro agora, vai ungindo agora esse irmão, vai ungindo agora, Pai amado, essa irmã com o seu poder, com sua unção, e consagrando ele, consagrando ela para a sua obra, Pai amado, preparando para esta grande obra, pois a Bíblia nos revela dizendo que grande é a seara, mas poucos são os ceifeiros. Espírito Santo da verdade, nós clamamos, nós te levantamos, nós lhe adoramos, meu Senhor, porque a Bíblia nos revela dizendo também, Pai amado, a Bíblia também nos revela dizendo: clama a mim e responder-te-ei, anunciar-te-ei coisas grandes e firmes que não sabes. Senhor, queima agora todo mal, queima agora toda fruta do diabo, queima agora, Jesus Cristo amado, toda enfermidade, queima agora, meu Senhor, pelo poder que é no nome de Jesus Cristo, queima, Pai amado, repreenda, joga por terra uma vez mais, eu suplico a Ti. Espírito Santo, joga por terra que todo mal seja repreendido, que todo mal, Pai amado, seja neutralizado agora. Neutraliza, Senhor, eu suplico a Ti. Neutraliza, meu Senhor, na autoridade que é no nome de Jesus Cristo. Deus Santo, Deus querido, Deus maravilhoso, Deus Santo, Senhor, entra agora com a providência divina para com estas vidas, venha curando, venha salvando, venha transformando, venha libertando essas vidas, liberta, faça o grande milagre, Senhor, salva a alma neste lugar, joga por terra e repreenda, Senhor, toda obra de macumbaria lançada, Pai amado, Senhor, que toda ferramenta preparada, forjada contra as nossas vidas neste lugar, eu suplico a Ti, repreenda e joga por terra em nome de Jesus Cristo. Repreenda, Senhor, pelo poder que no nome de Jesus Cristo, Pai amado. Repreenda e joga por terra uma vez mais nesta noite. Espírito Santo de Deus, Espírito Santo da verdade, opera, peleja, guerreira, Pai amado. Eu suplico a Ti, meu Senhor, eu suplico a Ti, Espírito Santo de Deus, Espírito Santo da verdade, Deus da minha vida, Deus da minha salvação, Deus do meu viver. Eu suplico a Ti, Pai amado, Pai querido, Pai santo, em nome de Jesus Cristo, meu Senhor, eu clamo a Ti, Pai amado, pela Sua misericórdia, faz o milagre, pela Sua misericórdia, meu Senhor, opera nesta noite, opera sinais de maravilha, renova o Teu povo, renova a Tua igreja, cura esse homem, cura esta mulher, pela Sua misericórdia, meu Senhor, vinha curando, vinha transformando, vinha salvando, vinha operando sinais de maravilha, meu Senhor. Eu suplico a Ti, Pai Santo, Pai amado, eu creio na Sua palavra e a Bíblia nos revela dizendo, meu Senhor, clama a mim e responder-te-ei, anunciar-te-ei coisas grandes e firmes que não sabes. Senhor, manifesta a Sua glória, traga, Pai amado, traga as divinas revelações, Senhor, revelando o profundo, oculto, escondido. Pai amado, quanto os homens, quanto as mulheres almejamos, Pai amado, desejamos, Senhor, que o Senhor venha falar com ele, que o Senhor venha falar com ela. Alcança agora a vida daqueles, Pai amado, que não conseguem, Senhor, deixar o vício, em nome de Jesus Cristo. Ele tem orado, ela tem orado, para que o Senhor venha libertar ela do vício, libertar ela do vício. Espírito Santo da verdade, liberta, meu Senhor, liberta pelas Suas misericórdias, liberta ele, liberta ela, dê a bênção, dê a vitória, repreenda todo mal, repreenda toda barreira, todo obstáculo, todo impedimento, Pai querido, Pai amado, Pai santo, venha libertando, venha deixando por terra, venha cortando toda a barreira, Senhor, quebrando, cortando todo obstáculo, na autoridade que é no nome de Jesus Cristo. Eu clamo a Ti, eu creio, Senhor, faça o grande milagre, faz o grande milagre, entra com cura, com transformação, com libertação.